base. Você fica morrendo toda hora? É, eu falei que eu ia ter que me eu não falei desculpa que eu ia ter que fingir que eu não sabia jogar. Eita, agora desculpa. Que o mágico. Aqui ó, caiu. Pula. Nós já passamos, né? Eu tô com duas dedas. Ah, era por aqui. Eu já tava por baixo lá. Pular aqui. O que é esse barulho? Não tem o meu caco aqui? Eu acho que é barulho do outro lado. Eita, gente. Chega de morrer. Gente de borboleta. Assim. Para, bicho, para. Isso. Chama aqui. Vai, bicho. Ninguém sabe fazer esse museu. Todo mundo esquece. É um finge. Opa. Nossa, deixa nesse. Olha que legal. Para, você tá gastando tudo. Essa daí é mais forte. É mesmo? É. Essa é mais forte, mas você consegue matar os caras. Eita, gente. Isso, vamos aqui, né?
É, gente, eu acho que na ponta tem, ó.